Olá, pessoal, tudo bem? Pois é, pessoal. Hoje eu vim falar do Avelósip. Eu acredito que a maioria de vocês conhece essa planta, já tem ouvido falar ou tem em casa, né? O Avelósip, conhecido também como cachorro pelado. Pois é, pessoal, o cachorro pelado, o nome científico dele é Euphorbia tirucale. E ela pertence à família da Euphorbiaceae, né? Ela é a característica botânica, né, da planta. É um arbusto perene. Ela é suculenta. Tem esses ramos aqui, ó. Esses ramos, ó, verticais, ó. Esses ramos aqui, essa parte aqui, ó, vertical. Ela tem caule, né? Esses caules aqui, ó, são verde. As folhas, ó, são verde. Mas uma curiosidade aqui do Avelose, muita gente já deve ter ouvido falar, é que o caule é que produz a fotossíntese, ó. Folhas são poucas, ó. E ela também é uma planta suculenta, tá suculenta. É uma planta rústica. Não tem muita exigência quanto a solo, adubação. E a origem dela é da África. Pois é, ela não é daqui do Brasil. A origem dela é África. África. Então, ela é utilizada, né? A uso medicinal. E uso popular, no uso medicinal com o látex dessa planta. Ó, você tira assim, ó, gente, para vocês fazerem isso, utilize óculos de proteção ou óculos de grau e uma luva, gente, ó. Que esse látex, ele queima e em algumas pessoas ele provoca coceira, como no meu caso, né? Provoca coceira. Então, vocês já utilizavam, aconselhava vocês a utilizar luva e óculos de proteção para evitar queimaduras e coceira. Aqui, essa parte aqui, o pessoal está utilizando no uso medicinal como? É, no tratamento do câncer. Eu, na época que eu paguei essa planta aqui, o Avelose, eu estudei ela como planta medicinal. Mas. E no uso popular, né? Que ela é utilizada no uso popular como? Esse leite aqui, as pessoas aplicam ao redor de uma verruga, né? E aquela verruga, ela cai. Isso aqui, ela combate infecções, né? E é muito bom. Sim, essa planta de semente, ela produz fruto. Produz. Só que na minha aqui eu não tenho fruto. Não tenho fruto, nem flores, né? Só tenho folhas e o caule. Então, o que é que vai acontecer aqui? Qual o método de propagação dessa planta? Só tem um único método, que é através da estaquia. Olha, essa parte aqui já é uma estaquia, ó, da onde você tirou. É só. Você tirou do jeito que tá aqui, você só faz isso. Olha. Só enfiou. Pronto. Já fez uma nova muda. E essa daqui, ó, eu vou só tirar para vocês verem como é o sistema radicular dela. Muito boa mesmo. Muito fácil de ser propagada, não tem muita exigência. E uma coisa importante, né? Para quem tem crianças e animais em casa, vocês têm que ter o máximo de cuidado com essa planta, né? Porque ela causa cegueira, ela provoca lesões na pele e queimadura, né? Coceira. Então, é evitar que as crianças coloquem essa planta na boca, passe o leite dela no corpo. Evitar ao máximo. Então, eu dou o maior cuidado.
Eu já cultivo ela há mais de 7 anos, 7 anos e meio. Essa foi a minha segunda muda de planta, foi ela. E durante esse tempo todo eu fico fazendo a propagação dela. Ela é uma planta, né, que cresce bastante, ela pode chegar até 10 metros. Como eu podo, eu faço a poda, né? E fiz recentemente, olha, a parte que eu vou poder já. E eu fiz recentemente, ó, vocês estão observando, eu evito que ela tenha o um crescimento vegetativo, né? Que ela cresça demais. Ainda não fiz, foi a poda do sistema radicular, mas só da parte aérea. Evitar que ela se torne mesmo uma árvore, né? Tipo árvore, mas ela é um arbusto, considerado um arbusto. Então, pessoal, por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Compartilhe este vídeo. Chame seus amigos, seus familiares a se inscrever no nosso canal. E obrigada mesmo aos que já se inscreveram. Continuem e até o próximo.